Olá, meus amores! Bom dia, boa tarde, boa noite! Você que está chegando agora no canal, seja super bem-vinda! Meninas, muito obrigada, pessoal, pelos likes. Pedi 500 likes lá para vocês. Vocês, olha, foram fantásticas. Deu 600. Quando eu pisquei, eu já estava mais de 600. E aqui nós estamos com essa receita maravilhosa. Olha aí, gente. Dá até para ralar de tão durinho que fica esse sabão maravilhoso. É só seguir o passo a passo. Mas antes disso, parabéns às mulheres lindas do meu canal. E também parabéns a Deia Giro, que ganhou o sorteio de ontem lá na fanpage. Então, gente, olha que maravilha. Deixa lá um joinha pra eles e vamos lá com a dica de hoje. Então, meus amores, quem me segue já sabe que quando eu venho com uma receitinha nova no canal, eu gosto de fazer sequência, né? Então, essa é a sequência do vídeo anterior. Então, gente, eu vou fazer aqui esse sabão em barra, sem soda, tá? Ele é um abrasivo, ele é para dar brilho na panela, de alumínio, de inox, em tudo. É maravilhoso. Essa base de limão abrasiva, gente, espetacular. Ó, nós fizemos esse sapólio, né? Como vocês viram, como... usamos aqui e transformamos em 2 litros e 300 ml. Vamos usar ele para ficar abrasivo, aquela base mesmo maravilhosa. Mas caso você não tenha, Elisa, eu não tenho esse sapólio aí, o que é que eu posso fazer? Então, você pode substituir ele por um detergente de limão, usar na mesma quantidade e usar uma colher de bórax ou de carbonato. Tá bom? Usar o sapólio, que você sabe que ele é excelente. Ó, como vem aqui na descrição aqui embaixo, né? Limpar geladeira, fogão, pia, dá brilho em panelas, em tudo. Eu uso ele pra tudo, é muito bom, excelente mesmo. E o limão, né, gente? Que limão é tudo de bom pra dar brilho em panela, pra limpar e tudo mais. Aqui eu escolhi uma barrinha glicerinada verde de limão. Como vou fazer de limão, tem que ser verdinha, né? E também eu vou colocar aqui, gente, um sabonete. Vocês sabem que eu gosto muito disso aqui, né? Então vou usar um sabonete, mas pode ser qualquer sabonete, tá? Eu vou usar esse que ele é verdinho. O sabonete em si, todos os sabonetes, ele ajuda muito, muito mesmo a dar brilho, tá? Em panela inox, de alumínio e tudo. Então pasta brilho com sabonete, não necessariamente só o Lux branco, mas qualquer sabonete ajuda muito a dar brilhos em panelas. Ah, Elis, não vai ficar com cheiro de sabonete? Não vai. Por quê? Porque vamos usar o sapólio, tá bom? E o cheiro de limão também, né, gente? Ele não vai, não deixa ficar com aquele cheiro de sabonete. Bem, vamos usar aqui, gente, o açúcar. Eu tenho aqui 150 gramas de açúcar, porque o açúcar, ele é excelente também para dar brilho nas panelas. E aqui com o sapólio, você imagina como vai ficar essa base aí, esse sabão abrasivo para dar brilho nas panelas, enfim, vai ficar maravilhoso. Então vamos deixar de blá blá blá, vamos cuidar, queria fazer a receita, mas antes disso deixa um joinha aí para Elias, porque vale super a pena essa receita de hoje. Então vamos lá. Primeira coisa que vamos fazer aqui é ralar esses sabões, tá? Vou colocar, você vê que é poucos ingredientes. Vou separar somente o sapólio para cá e o açúcar. E agora já vou ralar aqui os dois sabões, beleza? Então, amores, depois de ralar o sabonete e o sabão, tá? 200 gramas de sabão glicerinado, 200 gramas de açúcar e um sabonete. Então, tudo aqui já na panelinha, nós vamos acrescentar 0,5 litro de água. Tá, gente? Como vai ser uma barra de sabão sem soda, para ficar bem durinho, tem que ser apenas 0,5 litro, tá? Não mais que isso. Então, você leve ao fogo baixo e vá mexendo até desmanchar totalmente, ok? Enquanto isso, você compartilha esse vídeo com seus amigos, porque vale super a pena. Lá naquele grupo da família... lá no WhatsApp, lá no Facebook, naquele grupo do Facebook que você gosta, então compartilha lá também, que com certeza as meninas vão adorar essa base maravilhosa abrasiva.
amores, aqui está, ó, já totalmente desmanchado, os sabões e o açúcar, né? Ele dá bastante espuminha devido ao açúcar, glicerina que se forma aqui. Então, você tem que fazer esse procedimento de manchar em fogo baixo, tá? Ó, já tá tudo bem desmanchadinho. Então, para baixar essa espuma, você pode colocar um pouquinho, umas duas colherinhas de vinagre. Ou então, deixa um pouquinho assim durante uns 5 minutinhos que ela baixa, tá? Então, amores, ainda quente aqui, eu já vou colocar o sapólio, tá? Sapólio de limão. Bem, como eu falei pra você, quem não tem ou quem não fez esse sapólio, gente, eu vou deixar aqui, aqui no final desse vídeo linkado para você fazer o sapólio. Deu 2 litros e 300 ml de sapólio, tá? Caseiro, maravilhoso. E ou você pode ver também aí nos comentários, eu vou deixar fixado para vocês, tá? Me cobrem. Então, aqui vamos usar. Ah, Elis, mas eu não tenho como fazer sapólio. Usa, então, a mesma quantidade. Eu vou usar 200 ml, tá? Pra você fazer de detergente. Detergente de limão, de preferência, como é tudo de limão, tá bom? E aí, você pode colocar uma colher de bórax, uma colher de carbonato. Se não tiver bórax e carbonato, põe bicarbonato, também funciona. Mas, de preferência, o bórax ou o carbonato. Bem, eu vou colocar no olhômetro, gente. Aqui é 300 ml, é 200 ml. Então, eu vou colocar aqui no olhômetro, tá? Mas, caso você for fazer e medir, você já sabe. Eu já sei mais ou menos quanto é aqui. É 200 ml somente. Se botar muito, pode não endurecer, tá bom? Então, por que não vou colocar carbonato aqui, nem bicarbonato, nem bórax? Porque já contém ali, lembra que eu coloquei o bórax? Então, se você fez o sapólio líquido, que eu coloquei ontem, na segunda-feira, então, você já sabe que lá tem bórax, ou quem fez com carbonato, né? Então, não precisa colocar aqui não, tá bom? Pronto, já tudo bem misturadinho. Agora, vamos colocar nas formas, beleza? O que vocês estão achando, menina, dessa pasta? Me digam aí nos comentários o que é que vocês estão achando. Vocês estão gostando? É muito fácil, não é? É muito boa. Eu tenho várias pastas de limão aqui no canal, tá? Mas essa aqui, você pode fazer tanto... Lembra que eu perguntei lá no grupo pra vocês? Pois é. Perguntei lá no grupo, né? Quem sabia de onde tinha vindo os sabões em barra sem soda. Então, dei a resposta lá pra vocês. É por isso que eu tô dizendo aqui pra vocês. Você pode fazer a pasta ou pode fazer ele em barra. Eu vou colocar aqui nesses potinhos, mas depois eu vou desenformar, tá bom? Vamos lá ver quantos potinhos dá aqui. Então, amores, depois de tudo desmanchadinho, é só você colocar, né, nos potinhos ou na forminha. Se não tem esses copinhos, você pode usar aquelas mantegueira de 250, de 200 gramas, ou mesmo aquelas mantegueiras maiores, cortar em cubinho. Né? Tudo são ideias, ó, aproveitáveis que você pode fazer. Então, após umas 4 horas já estava assim, ó, super duro, e é só dar uma apertadinha e tirar. Já fica assim, coisa mais linda do mundo, olha só. Isso aqui já eu adiantei um pouco, né? Passando aqui no papel filme, ó. Ela tá tudo durinhas e sequinhas. Então, é só colocar no papel filme, tá? Pra vender. Isso aqui são barrinhas de 100 gramas, tá? Eu venderia por R$2. E essa aqui, nessa faixa, de R$2 a R$3. Essa aqui, de 200, está mais na vantagem. Que geralmente as pessoas gostam de comprar uma grande, né? E essa aqui, como tem 200 gramas, isso rende um montão, que isso ficou super duro. Eu venderia por R$5. Então, meus amores, eu espero muito que vocês tenham gostado.
Ó, vocês estão vendo aqui esses quatro potinhos? Isso aqui é pasta abrasiva no potinho para dar brilho nas panelas. Ela é super fácil de fazer, maravilhosa. As panelas ficam brilhando e ela fica assim, bem durinha. E sabe o que eu usei aí? Apenas aquela barrinha de 200 gramas. Isso mesmo, gente. Deu quatro potinhos de 100 gramas de pasta. Essa receita será a próxima receita quando chegarmos aos 600 likes. Então dá o teu like aí, compartilha com seus amigos e deixa nos comentários se você gostou. Beijo no coração e até o próximo vídeo.